Fala aí galera da Omegas Games, beleza com vocês? Aqui quem tá falando é o Rafael. E hoje galera, trazendo aqui mais um vídeo de Nazuma Eleven Go Strikers 2013. Bom, mas hoje é um vídeo diferente, não é do detonado, né? No vídeo de hoje eu trarei todas as passwords pra vocês, todas as senhas, né? Do game aí pra liberar personagens secretos, né? São bem legais esses personagens, né? Bom, primeiramente aqui no menu principal, basta vir nessa agendinha roxa aqui, agendinha lilás, beleza? Bom, depois disso, a gente vai vir aqui na quarta opção, beleza? Na penúltima opção. E, bom, nessa opção é onde a gente vai escrever os passwords, né? Bom, para facilitar o meu trabalho, o trabalho de vocês, né? Eu tirei print screens aqui dos passwords, né? Em vez de eu ficar escrevendo aqui que nem doido no vídeo, beleza? Então, com as print screens, basta vocês copiarem igualzinho, copiarem as letras em japonês, né? Iguaizinhas às que eu tirei o print screen, que tudo dará certo, beleza? Bom, depois que vocês inserirem o password, basta vocês irem lá no menu de contratação de jogadores, que fica dentro do menu de história, do menu da história, né? Bom, vai aparecer o bonequinho laranja aí que eu vou deixar no vídeo, beleza? Para vocês reconhecerem o menu de contratação de jogadores, ok? E bom, e comprar o jogador, né? Depois disso tudo estará liberado, ok? Bom, então espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Valeu, um abraço e se divirtam com os passwords. We'll be right back.